Olá, gente. Boa tarde, vocês aí. Eu estou aqui no trabalho. Vou fazer um vídeo rapidinho, somente de uma explicação de um problema que está ocasionando muitas discussões dentro do PES My Club, ok? Muitas pessoas não receberam o agente que a Konami já disponibilizou para alguns. Eu estava em casa, fiz o vídeo, mas devido ao horário de trabalho não pude concluir e trazer algumas explicações mais confiáveis, porque precisavam trabalhar. Então, o que acontece é o seguinte: vou mostrar para vocês aqui o que de fato aconteceu. Vou entrar no site da Konami, tá ok? Vou entrar no site da Konami e mostrar para vocês o motivo de muitas pessoas não terem recebido ainda. Eu vou falar no inglês bastante claro, se alguém Davi quer me ajudar. Isso e for that the class legend set star. Currently a partir. Oh, a partial of the Uzi, ele not able receive the special agent, the quest legend, set star from the 100 million celebration company after long into my club mod durante the period. Boom. Vocês entenderam? Também não entenderam porcaria nenhuma. Então vamos colocar português, fica mais fácil. Edição para Jack Classic Legend 7 está. Atualmente, uma parte dos usuários não pode receber o especial agente Jack Classic Legend 7 está para a campanha de 100 milhões de comemorações depois de fazer login, que foi o meu caso, no modo My Club, durante o período. No momento, estamos investigando e anunciaremos assim que tivermos novidade. Lamentamos sinceramente pelo inconveniente que isso causou. Aqui está um problema da Konami, certamente eles vão corrigir. Boa tarde, Maria. Como é que está você? Então é isso aí, gente. Vamos continuar o trabalho e aí está a explicação. Já já será corrigido tal coisa. Valeu, gente. Forte abraço.